A presidente Dilma Rousseff assinou um decreto que permite que transexuais e travestis utilizem o nome social na administração federal. Eu queria saber, na sua concepção, o que é que isso contribui? Nome é identidade. Nome é aquilo que desde novo eu sou acostumado a ser tratado por ela. Então, quando eu vou trafegar pelas identidades sexuais, o nome passa a ser não identidade, mas passa a ser um problema. Porque se há uma nova identidade, uma nova identificação sexual da minha parte, como é que eu, sendo João, vou ser chamado de Maria? Então, a gente pode acreditar que isso não representaria nenhum tipo de constrangimento, mas se eu pensar que todos os meus documentos eles vão ter esse tipo de tratamento, mesmo, por exemplo, eu modificando meu corpo, como é que essa circulação vai se dar no nível civil, na esfera civil? Então, essa questão do nome social, ela vem aplacar isso, porque eu não vou mais ser constrangido, por exemplo, por um professor na sala de aula. Isso aconteceu comigo, hein? Um professor na sala de aula que vai chamar Jéssica de Rubens. Eu chamei Jéssica de Rubens, aí depois fui corrigido, e no final das contas, Jéssica foi reprovada. Porque quando eu fui colocar a nota de Jéssica no sistema, não havia Jéssica e Rubens não tinha me entregado nenhum trabalho. Jéssica tinha, mas Rubens não. E aí ele levou zero. E aí ela chegou para mim, né, Jéssica, disse: professor, eu acho que o senhor botou a minha nota em Rubens, mas eu não sou Rubens, eu sou Jéssica. Nesse tempo não havia ainda, aqui na UFPB, esse nome social. E aí eu fui acometido por uma distração minha, ligada até inconscientemente a um preconceito também, talvez. E o registro legal que estava lá no diário de classe. O diário de classe não contemplava Jéssica, e sim Rubens. Então isso é extremamente interessante para a gente evitar esse tipo de cena, que pode ser uma cena, aqui na universidade, uma cena fácil de solução, mas você imagina, por exemplo, para tirar um passaporte, né, para receber uma herança, para assinar algum documento no banco. Então, esse nome social é uma grande conquista.